Vai. Fala aí, galera, tranquilo? Vim aqui para apresentar meu trabalho de novo e mostrar o término da armadura do Felipe. Falta agora só chegar na parte da pintura e da cola PVA também. E vim mostrar para ele também como é que tá, como ficou a armadura dele. Esse é o detalhe da armadura, o abdômen. Bem detalhado. Detalhe da cueca. Bem presa. Pernas. O sapato. Lateral da perna aqui também. Bem detalhado também. Parte de trás também aqui da cueca. Da armadura. Parte das costas. E é isso aí. Felipe, tua armadura tá ficando show de bola. É, vou te entregar um pouco antes do prazo, que eu te dei um prazo de 2 meses. Ele tá cumprindo antes, não chegou o mês ainda. Entendeu? Tua armadura tá toda pronta. E é isso aí. A mão também detalhada. Fechando legal. Agora eu tô indo pra, caminhando pra passar a cola PVA, né? E vou pintar ela também, entendeu? Deixar ela toda perfeitinha. Vou botar os LEDs também, que tem que botar o LED aqui nos olhos do capacete. O LED do peito já tá aqui. Falta o LED da mão. E é isso aí, galera. Qualquer coisa, só chamar inbox e pedir. Se quiser fazer uma armadura, não faço só a armadura do Homem de Ferro, faço outras armaduras também. Só vocês me chamarem, me procurar aí. A gente conversa legal aí sobre preço, sobre essas coisas todas. Valeu!